consigo retransmitir com mais qualidade o trabalho de vocês. Prefeito Gil fez uma menção e um agradecimento ao governador Coronel Marcos Rocha pela aprovação do Refaz. Vamos ver Olá, o que disse eu o sou o prefeito prefeito Gil. Gidano da cidade de Alta Floresta do Oeste, passando aqui para agradecer o trabalho, o empenho e dedicação do governador Coronel Marcos Rocha pelo Refaz 2023. Houve a redução dos repasses federais, todo mundo vem acompanhando. E o nosso governador, o Coronel Marcos Rocha, mais uma vez atuou para ajudar os municípios, visando auxiliar ainda mais quem precisa e quem investe em nosso estado. O governador decidiu encaminhar novamente o projeto de lei que era lá de 2019, projeto do Refaz, que inclusive é uma pauta que ele tem lutado desde o primeiro dia do seu mandato. A implantação deste projeto auxilia as pequenas, médias e grandes empresas. Nesse ano, mais uma vez foi protocolado o projeto de lei 134 de 2023, projeto de lei do Refaz e do ICMS, sendo aprovado pela Assembleia Legislativa. O projeto é muito importante, pois auxilia as empresas e permite o reequilíbrio econômico dos municípios e do próprio estado. Muito obrigado, meu amigo e governador Marcos Rocha, por esse trabalho que tem feito a diferença em nosso município de Alta Floresta e em todo o estado de Rondônia. Ainda sobre o Refaz, o deputado Cirone Deiró tocou sobre esse assunto em uma entrevista em Essa emissora de semana rádio. tivemos lá uma votação importante, né, do Refaz, que vem beneficiar aí todos os empresários dentro do estado de Rondônia, que tão, tem débito no, na, na, no fisco estadual até 31 de dezembro de 2021. Então você, empresário, que está nos ouvindo aí, né, que devido à pandemia passou por alguma dificuldade, que está devendo o fisco, nós fizemos a votação essa semana dando até 95% de isenção nas multas e juros para pagamento à vista. Ou você pode pagar parcelado, o desconto é um pouco menor da multas e juros, mas você pode pagar até em 180 parcelas. Então, todo empresário que está nos ouvindo aí, né, que passou por essa dificuldade, o momento é esse. Procure o seu contador, procure aí o site da Serfin do Estado e regularize aí a sua situação perante o fisco estadual. Do médico que foi internado num acidente que teve ao cair do cavalo e outro sobre a esportiva. Primeiro, vou falar sobre o médico, vamos ouvir como é que está o estado de saúde. Pessoal, muita gente perguntando em relação ao estado de saúde, em relação ao quadro clínico.